Fala, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo hoje eu vou começar mais um vlog pra vocês. Acabamos de chegar do serviço e agora a gente vai fazer a nossa marmita da semana inteira. Hoje a gente trabalhou, hoje era sábado. Pra quem tá caindo de paraquedas aqui, a gente trabalha à noite. Então a gente trabalhou sábado à noite e chegamos em casa no domingo de manhã. Então agora são 5:30 da manhã, a gente vai começar a fazer nossas marmitinhas pra semana inteira. E eu vou mostrar tudo pra vocês. E o nosso chefe está aqui preparando Nossa, as coisas. Chefe? O que você tá fazendo? Então, eu coloquei frango na pressão ali, que eu vou fazer frango desfiado. Uhum. Aí isso aqui eu vou fazer uns filezinhos de frango também. E é mais frango, né, nosso cardápio. Então tem coxinha de frango, a gente vai fazer hamburguinho de frango. Aqui tem coxinha de frango. Então eu vou deixar essas carnes temperadas, enquanto ela vai pegando o gosto, que eu quero deixar pelo menos uns 20 minutos pegando o tempero. Uhum. Aí eu vou preparando os legumes também. Quantas marmitinhas a gente vai fazer? São 16, né? Uau. Ah, falando em marmitinhas, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Cadê? Aqui, ó. Aqui é a nossa marmitinha. Tem que lavar elas ainda. A gente foi na loja de $1 e compramos essas marmitinhas. Vem duas marmitinhas por $1. Então a gente comprou vários aqui. A gente comprou um rosa e um verde justamente pra saber qual que é o meu e qual que é do Gabriel. Porque a quantidade vai ser diferente, a minha vai ter menos que o dele. Então a gente vai pesar tudo certinho. Então agora acho que eu vou tirar essas embalagens aqui e começar a lavar pra adiantar. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. E atualizando vocês aqui, já lavei as marmitinhas, já sequei, já deixei até separadinho. Aqui temos coxinha de frango temperada, filé de frango temperado, aqui é frango moído. Eu vou começar a fazer um hamburguinho agora, só que antes eu vou precisar ralar daikon. Vou mostrar pra vocês o que é daikon. Esse daqui é daikon, daikon é um tipo de um nabo. Eu vou descascar e vou começar a ralar. E aqui o Gabriel, ele já picou cebola, a gente vai usar pra temperar o hamburguinho, então bora lá. Antes de começar a temperar o hamburguinho, deixa eu mostrar aqui pra vocês. O frango desfiado já está pronto, o Gabriel ele vai... Pra que você vai usar esse frango desfiado? Fazer panqueca. Panqueca, delícia. E aqui tá o caldo do frango que saiu, né? Nossa, esse caldo é muito gostoso, você colocou o que tanto nesse caldo? Sal e o taro do alho poró. Fica uma delícia, né? Então vou começar a fazer o nabo aqui. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Bom, e aqui a gente já ralou o daikon, a gente já colocou carne moída de frango aqui, o frango moído, colocou alguns temperos, cebola ralada. A gente vai fazer tipo uns hamburguinhos de frango ali e a gente não vai usar na marmita por enquanto. Primeiro a gente vai ver o que a gente tem, né, que são os frangos temperados. A coxinha de frango também tá aqui na air fryer, aqui no forno eu já cozinhei a cabotear, tá saindo fumaça ali. Então a gente vai fazer os hamburguinhos e vai deixar no freezer. Se precisar, a gente vai fritar também, então a gente vai fazendo todos aqui. Certo? Certo. Já terminamos aqui o hamburguinho, colocamos aqui pra congelar. A gente coloca numa bandeja assim, porque fica mais fácil, porque ele tá tudo molenga. Então o hamburguinho tá ok. Aí o Gabriel, o que você vai fazer com essa cenoura e batata doce? Eu vou cozinhar no forno, aí coloco um pouquinho de azeite, um pouquinho de sal, tempero em cima. Orégano. Depois que eu cortei aqui a cenoura e a batata doce, eu coloquei um pouquinho de orégano, um pouquinho de sal e azeite. E agora eu vou levar pro forno, assim mesmo. Enquanto isso, aqui me tá lavando a louça que não tem fim. Eu acho que eu já perdi a conta quantas vezes já lavei louça. Gente, tá uma loucura aqui. Tem bastante coisa que a gente fez. E eu tô tão assim pra fazer que eu acabo esquecendo de gravar. Então nem sei qual que é a última coisa que eu gravei pra vocês. Mas agora eu vou preparar o espinafre com o milho. Então eu vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Aqui na frigideira eu já coloquei a manteiga. Então eu vou derreter a manteiga aqui. Aí logo que derreter eu já vou colocar o milho que tá aqui. Já dá pra colocar já. Deixa eu colocar o milho. E vou aqui. Eu já vou colocar o espinafre. Já coloquei o espinafre. Vou dar uma mexidinha aqui. Vou colocar vários temperinhos. Colocar alho, sal, um pouquinho de pimenta do reino.
E é isso, daqui a pouco já vai estar pronto. Quando estiver pronto, eu mostro pra vocês. E aqui está essa bagunça aqui ainda. Eu já lavei a louça não sei quantas vezes. Mas enfim, daqui a pouco eu vou lavar de novo. E o Gabriel, ele fez molho bechamel. Fiz molho bechamel aqui. Pra colocar na panqueca, né? Isso, eu acho que tô na panqueca de frango esse daqui. Ah, deixa eu mostrar pra vocês algumas coisas aqui. Gente, vou mostrar aqui pra vocês o que, a gente preparou tanto. Aqui tem o espinafre com milho. Aqui é purezinho de cabotiá. Frango desfiado. Cabotiá. Aqui... que é isso daqui, amor? Isso aqui é a casca de cabotiá. Como eu fiz o purê, tá vendo que o purê tá bem laranjinha, né? Uhum. Se eu usasse a casca pra fazer o purê, ele ia ficar verde. Ia ficar mais escuro. Daí, como a gente gosta de comer a casca, eu coloquei ela um pouquinho mais no forno, ficou um pouquinho mais durinha. Daí a gente come também como se fosse um crisp de casca de cabotiá. E esse daqui, eu não sei o nome dele, parece tipo uma vagem, mas ele não é vagem, porque ele é mais achatadinho, não sei. Quem sabe o nome? Deixa aqui no comentário. Eu não lembro se é ervilha torta, se é um tipo é um tipo de ervilha, eu acho. Deve ser. Esse daqui é quiabo, aqui é alho poró e aqui tem filé de frango. E aqui temos as panquecas que o Gabriel fez com farinha de arroz. Já tá recheadinha, só colocar na marmita. E aqui na mesa, olha, as marmitinhas. Ah, você já deixou separado assim, já? Já, mais fácil. Verdade. Ah, tem que pegar a balança, porque a gente vai pesar um por um pra colocar certinho nas marmitinhas. No forno também tem a cenoura É verdade. E aqui no forno, gente, tem batata doce e cenoura. Deixa eu ver se elas estão boas, porque faz tempinho que eu não vejo aqui. Deixa eu ver. Eu acho que tá quase bom. Então agora eu vou começar a montar. Vou começar a montar primeiro pelo arroz. Vou colocar arroz em, eu acho que 4 marmitas e 4 ali. Eu vou ver se eu coloco o purê. Então, bora lá. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. E ficou pronta as marmitinhas. Temos essa marmitinha. Essa daqui é de panqueca. Tem essa aqui, o acompanhamento é diferente. E tem essa daqui que é bem parecido com aquela. Só que esse daqui não tem arroz. Esse daqui é purê de cabotiá. Aqui também, ó. E vai seguir na mesma linha. E aqui eu fiz um a mais porque sobrou as coisas. Aqui só não tem legumes. A gente vai fazer uma salada bem caprichada pra comer junto. Esse daqui é do Gabriel e esse daqui é meu. Então ficou desse jeito, gente. A gente fez pro almoço e fizemos para a janta. Então a gente não vai precisar cozinhar durante a semana. E isso ajuda demais. Então eu decidi fazer essas marmitinhas porque a gente chega muito tarde do serviço, a gente vai pra academia, a nossa rotina é muito corrida. Então pra gente não ter que comer alguma coisa assim que não seja saudável, a gente comer fora, eu preferi fazer assim, pegar um dia da semana e fazer um monte de coisa. Foi uma correria danada, tanto é que agora são 10 horas. A gente demorou bastante tempo pra fazer tudo isso daqui. É cansativo, mas vale muito a pena. Então agora a gente vai tampar elas e colocar no congelador. Aí um dia antes da gente comer, a gente coloca na geladeira e leva pro serviço e esquenta. A gente vai fazer assim, desse jeito. E é isso, gente. Eu não gravei muito o preparo, porque eu não queria que ficasse um vídeo cansativo. Mas se vocês quiserem, a gente pode fazer o passo a passo. A gente pode mostrar no canal de culinária que a gente tem, a nossa cozinha. Se você não conhece o canal, corra lá conhecer. Eu vou deixar aqui na descrição pra vocês. Corram lá, tem várias receitas legais. Então, se vocês quiserem, a gente pode mostrar lá pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo e tchau!